Passa os loucos! Ih, falhou. Passa os loucos, sejam bem-vindos a Two Players. Eu sou o Sandálias e vamos mais uma vez falar sobre um filme da Netflix chamado A Ligação. Que filme doido, maluco. Que filme doido. Então, é um filme, eu acho que esse diretor, né, não é muito conhecido, é o Lee Chung-yum, não sei se é assim que se fala, Lee Chung-yum, não sei se tem que falar tudo junto o nome dele, Chung-yum, não sei como é que fala. Mas, né, é um filme meio perturbador, né, onde uma menina, ela acha, dá o entra lá, tá indo morando numa casa e tal, perdeu o pai e a mãe, né, o pai e a mãe morreu e tal, né, e eles estão indo morando, ela tá morando nessa casa, daí ela, digamos assim, que ela descobre um telefone nessa casa aí. De repente, um dia, ela recebe uma ligação. Ela atende a ligação, né? E alguém, ah, minha mãe tá me torturando, sei o que, bababá. Daí passa. Ela fala, mas quem que é? Quem você quer falar? Ah, mas... Daí outro dia de novo, mesma ligação. Ah, mãe, minha mãe tá me torturando. Daí mesma coisa. Daí outro dia de novo. Ah, minha mãe tá me torturando. Aí tá, né? Ela vai enchendo estranho. Eu falei, como é que tá acontecendo aí? Né? Que essa menina fica me ligando toda hora? Nem conheço pessoa e fica me ligando. Daí beleza. Daí uma hora, essa menina consegue realmente conversar com ela, né? Eu não vou saber falar os nomes. Né? Eu vou falar a menina do futuro e a menina do passado. Vou falar bem assim, porque eu não vou conseguir falar os nomes dela mesmo. Daí então, daí elas conseguem conversar, daí essa menina do futuro começa a falar, ah, meu nome é tal, eu moro na rua tal, blá blá. Daí a outra fala assim, ah, meu nome é tal, eu também moro nessa rua. Que estranho, mas não tô te vendo aqui, onde você mora? E elas começam a conversar, e a outra do passado começa a falar assim, ah, minha mãe me bate, ela me tranca, não deixa eu sair de casa, ela não deixa eu fazer nada, né? E a outra começa, é, mas por que ela faz isso contigo? O que aconteceu? Ah, não sei, ela disse que tem algo errado comigo. Eu já estaria bem estranho, né? Uma mulher que prende a filha dentro de um quarto, não deixa ela sair, eu acharia bem, bem errado, né? Mas, né, tudo bem. Daí tá, ela vai acontecendo, a outra do futuro começa a falar as coisas que aconteceram, ela perdeu o pai e a mãe, no incêndio, blá blá blá. Daí ela começa a conversar e falar sobre assuntos, né? E ver que e se entender. Né? E elas começam a entender que a do futuro tá falando com alguém do passado. Então, o que alterar no passado vem para o futuro. Então, elas começam meio a testar algumas coisas. Daí ela fala assim, ah, onde seu pai e sua mãe moram? Né? Ele fala para mim, a do futuro fala para do passado, né? A do passado fala para do futuro. Vou ficar assim, porque eu não vou saber falar o nome. Daí, ah, e mora em tal lugar, eles morreram incendiado. Tá, ah, então peraí que eu vou fazer um negócio. Daí ela vai lá, até lá e consegue salvar o pai e a mãe da menina do futuro. Daí ela consegue salvar, ela fica toda feliz, começa a viver com o pai e com a mãe de novo, porque ela tinha perdido um incêndio, que ela mesmo tinha causado o incêndio, né? Porque ela foi lá e mexeu no fogão, o fogão estourou, caiu fogo, pegou e matou o pai e a mãe. Mas, tudo bem. Daí tá. Ela consegue salvar, ela começa a conviver mais com o pai e com a mãe, porque ela não tinha mais o pai e a mãe, né? E começa a conviver mais, os dias vão passando, e essa outra menina do outro lado falando assim, começa a ligar pra ela não atender. E a menina do outro lado vai ficando puta. Pô, assim, puta, ela essa vagabunda agora não me atende mais. Agora que eu salvei o pai e a mãe, ela não me atende. Tem que fazer isso, agora ela tem que me atender. Né? Beleza. Eita, um dia ela atende e fala assim, por que você não me atendeu, não sei o quê. Ela fala, ah, eu tava saindo com meu pai e com a minha mãe, né? Agora eu tô ficando mais tempo com ele. Mas você deve... Daí ela dá uma risada assim, meio maléfica. Daí a menina meio que desliga na cara dela. A do futuro desliga na menina na cara do passado. Daí ela fica assim, por que essa vagabunda me ligou? Daí ela liga de novo, começa a desligar e tal. Daí ela fala assim, ah, você esqueceu que eu salvei seu pai e sua mãe? Vai lá pra a do passado, fala pra menina do futuro, né? Daí ela fala, daí ela toma um susto, né? Desliga o telefone, tira do tomado, então ela não consegue mais ligar pra ela. Daí a do passado vai ficando cada vez mais puta, mais irritada, mais puta da vida. Só que tem um detalhe, né? O pai, né, da menina do futuro, é, que tá vivo no futuro, né? No passado ele vai visitar a casa, porque ele queria comprar aquela casa, né? Que no passado eles iam viver naquela casa ali. No futuro eles iam viver naquela casa. Então, ele vai comprar. E a menina lá doca do passado já tinha matado a mãe.
né? Tinha matado um tio, né, que vendia morango ali na região. Então ela vai lá, deixa eles entrar, né? Deitar o pai e a menina do futuro no passado. É bem complicado explicar porque não vive lá o nome. Então a menina aqui do futuro lá, ela tá lá no futuro, né? Mas com a dela tá pequenininha no passado com o pai dela na casa da assassina lá que matou o tiozinho do morango e a mãe dela. Né? E ela vai lá e mata o pai dela, então o pai dela deixa de existir, ela perde toda a história com o pai dela de novo, porque daí, cada vez que altera o passado, o futuro muda também pra ela, né? Daí tá. Né? Daí ela mata, ela começa, ó, oh, você vai ter que ir. Ela, a menina do passado liga pro futuro e fala assim, ó, é o seguinte, eu tenho que descobrir como é que eles me pegaram, né? Porque ela fala assim, ó, oh, você foi preso, não sei o quê. Daí assim, você descobriu que eu vou matar você aqui no passado e você vai deixar de existir. Ela fala, não, não faça isso, não sei o que é. Ela fala, então descubra, você tem. Deixa ela falar 24 horas, uma coisa assim. Você tem 24 horas. Ela vai lá, louco, lá, invade a delegacia e descobre como é que ela foi pega. Ela foi, deixou uma faca, jogou uma faca num lixo, né? E um morador de rua achou. Ela vai atrás. Primeiro ela tenta meio que enganar essa menina e matar ela no passado, né? Ela leva pro lugar em que ia explodir. Uma estufa que ia explodir, então ela chega lá e fica lá e ela acaba não morrendo. Volta, né? E diz que ia matar ela no passado. Ia matar a menina do futuro no passado. Daí ela, não, não, não mata, não sei o que. Tá, e agora então eu quero saber a verdade. Daí ela vai lá, acha o velhinho, mata o velhinho também, que tava o morador de rua que tinha achado a faca. Né? E volta e consegue se safar da polícia. Só que a mãe da menina do futuro tava no passado procurando o pai, né, e a filha dela. Então vai até a polícia fala, ah, tava indo dar o caso num lugar tal, né? E a polícia vai junto, né, que isso eu acho bem idiota, e a polícia vai meio, precisar o bobão, fica andando pela casa, não acha estranho duas pessoas que desapareceram naquela casa, não acha estranho. Né? Não vai armado, interroga pra mulher, prende ela, não. Ele vai lá bobão, fica conversando com ela, conversando com a mãe, deixa a mãe ficar andando pela casa, ele andando pela casa. Óbvio que é da bosta, né? A menina do passado vai lá e mata o policial e tenta matar a mãe se esconde e tal. Daí a menina do futuro fala com a mãe do passado, daí elas ficam conversando, ah, agora você tem que matar ela, ela não pode matar você, ela não pode pegar você, senão ela vai matar eu, vai matar você e tal. Ela consegue lá lutar, né, com ela e tal, e a filha dela, né, tava lá pequenininha, tava caída no chão toda amarrada, porque a menina do passado tava prendendo ela, né, pra chantagear a mulher do futuro, né, a menina do futuro. Daí tá, né, e briga lá e briga cá, e pá, mãe, né, quando a assassina ia matar a menina do futuro no passado, né, é bem confuso. Quando ela ia matar a menina do futuro no passado, né, a mãe chega, pum, pula e se joga da escada lá e pum, cai as duas no chão e morre a assassina. Ela, né, a menina do passado, ela consegue se salvar e daí muda tudo pro futuro de novo. Daí a do futuro vai lá e tenta procurar a mãe e não acha a mãe, acha que tá morta a mãe. Aí chega lá no cemitério, ela vê a mãe dela toda cortada, arranhada, é, que ela tinha conseguido... tinha conseguido matar a assassina. Aí que vem a parte que eu não entendi. Por quê? Mostra uma cena da assassina. É porque a partir do momento que a assassina do passado tentou matar a mãe da menina do futuro no passado, né, apareceu essa assassina no futuro também pra tentar matar a menina do futuro. Aí quando a mãe do passado matou essa assassina lá, teoricamente, entre aspas, matou, né, a menina do futuro, a assassina do passado, do futuro, sumiu também. Ela pensou que tinha se salvado. Só que daí no final do filme tem uma cena lá da assassina do futuro, né, daquela assassina do futuro, falando com a assassina do passado, falando, ó, vai um policial tal aí, vai investigar, vai ver a faca e tal, né, vai tentar falar com o telefone, a mãe dela vai estar junto e tal, bababá, bababá, né, e ela fala essa história dela, a do passado fala, ah, é verdade, eles estão aqui já. Mulher, ela, a partir desse momento, ela vai lá, mata a mãe, mata o policial e prende a menina do futuro lá no passado, enquanto criança. Daí quando ela tá presa lá enquanto criança, daí a partir do momento que ela faz isso,
A menina do futuro tem um desenrolado do tempo de novo. Ela perde a mãe, perde o pai, né, que já tinha perdido antes, e fica presa na casa com a assassina, lá sendo torturada ela até ela crescer, desde pequena, desde criança, até o momento que ela cresceu. Aí que ficou minha dúvida. Já não tinha acontecido a morte dela lá, quando a mãe dela se jogou e matou a assassina? Ou será tipo um mundo paralelo ali, tipo uma realidade paralela que aconteceu? Que a menina, que a assassina saiu, falou com o assassino do passado e mudou a história naquele local ali. Tipo um assassino, uma coisa paralela, né? Seria uma ideia, talvez. Uma realidade paralela ali, que num, a menina conseguiu salvar e saiu com a mãe, né? A mãe sobreviveu, saiu com salvar, matando a assassina. No outro, ela ficou presa com a assassina na casa, torturando ela desde pequena. Tá, pra gente, tá louca já, né? E a assassina continua lá, torturando ela desde pequenininha. Então é isso aí, né? Eu entendi isso, que é tipo uma realidade paralela, né? E... meio confuso nisso aí, essa parte. Eu não sei. Eu entendi que foi isso, né? Entendi que foi uma realidade paralela que aconteceu. Numa mãe salvou a filha, no outro a mãe não conseguiu salvar a filha e morreu todo mundo e ela ficou sendo torturada pelo assassino. O outro ela conseguiu salvar com a mãe. Eu acho que foi isso, né? Tirei sua conclusão, dê aí o que você achou do filme. Chama A Ligação. Não sei nem se eu falei o nome do filme. É A Ligação. Né? Óbvio que tem spoilers no filme inteiro, né? Falando do filme inteiro, né? Desse o que você achou, se entendeu, o que entendeu desse final, né? O que você achou desse filme. Não esqueça de se inscrever, deixa o like e até mais.